Aí, galera, turma do grupo Pescadores Rio Itoxi, aqui é meus peixes, ó. Ei, o Ismael, Christian, Lucas, o Edson Maitá, Gilson. E aí, Marcão? E o resto já, todo mundo, Bruno, Dudu, Felipe. Olha um lugar para vocês virem aqui, ó, conhecer meus tambaquis, ó. Comem na mão. Na hora vocês passarem um fim de semana aqui para tomar uma gelada, Marcão. É, Ismael? Olha os bichos aí como são mansos. Olha aí, que maravilha. A Estância JR. Eles devem estar curtindo hoje no Rio Verde, né? Cachaça aí deve estar boa, hein, galera? Apareçam. Um abraço. É isso aí. Levanta lá na saca. Olha o bebê. Olha o bebê.